Olá! Seja bem-vindo à análise dos decks pré-construídos de Commander de Marcha das Máquinas. Para Commander. Eu me sinto meio idiota de falar que a review dos decks pré-construídos de Commander é pra Commander. Mas a seção de comentários do YouTube frequentemente me mostra que existem pessoas que são mais idiotas do que eu me sinto. Alguns alertas de antes que comece. A obra do lado acabou de ligar a Serra Tico-Tico. Então, ou sei lá o que diabos ele ligou, a janela tá fechada. Não sei o que ligaram, mas tô ouvindo barulho. Se você ouviu um barulho de serra, eu sinto muito. Se ouviu um barulho de qualquer coisa, eu sinto muito. Como eu sempre falo, eu não estou levando em consideração o preço dos decks nas análises ou o valor dos decks nas análises. Eu não acho que o preço e o valor do deck sejam irrelevantes, não é isso. É só que se o seu foco para decidir qual deck eu quero comprar, se o principal motivo para você decidir qual deck você quer comprar é quanto valem as cartas que vêm dentro daquele deck, ou se as cartas que vêm dentro do deck valem mais do que o preço que ele custa, você não realmente precisa de análise. Você pode ir na Liga Magic, aí você olha quanto custa cada um dos decks pré-construídos. Também na Liga Magic você consegue olhar a lista dos decks e quanto valem as cartas que vêm em cada um deles. E aí você faz uma decisão matemática simples. Se ele custa menos do que ele vale, você compra. Se ele custa mais do que ele vale, você não compra. Fácil assim. Inclusive eu recomendo que se você for comprar o seu deck pré-construído na Liga Magic, lembre de usar o cupom ELBA. Não só o deck pré-construído, claro, qualquer compra que você fizer na Liga Magic, use o cupom ELBA, porque a cada R$100 em compras você ganha um cupom para participar do sorteio mensal. E usando o código promocional ELBA, você dobra a quantidade de cupons que você ganha. Além de mostrar pra Liga Magic que vocês chegaram neles através do Fazendo Nerdice, né? Então é o seguinte, eu estou propositalmente ignorando o preço dos decks e o valor dos decks. Se a coisa mais importante é só o preço, pouco importa se eu acho o deck mais legal ou menos legal e tal. E é nisso que eu vou focar a análise. Como são 5 decks, eu não vou passar muito tempo analisando, passando, sugerindo carta pra cada um deles. Eu vou fazer uma parada mais rapidinha, mas, ó, esse deck eu achei assim, assim, assado, esse deck eu achei assim, assim, assado, e eu sinto que ainda assim o vídeo vai ficar mais comprido do que eu habitualmente gostaria. Vamos então deixar de enrolation e toma a vinheta. Nesse ano, os decks de Commander pré-construído trazem consigo cartas de Plane Chase. Plane Chase foi um formato que a Wizards inventou em 2009, eu acho. Não lembro se foi 2009 ou 2010. Mas eles tentaram lançar esse... Foi Plane Chase e Arch Enemy, que eu não lembro a ordem. Foi Plane Chase e Arch Enemy Commander, que foram os produtos lançados pela Wizards. A Wizards tinha, na época, um lance de todo ano eles lançarem um produto focado no mesão, focado no multiplayer. E aí foi... Acho que foi Plane Chase, depois Arch Enemy, depois Commander, aí depois Plane Chase de novo, e aí voltaram pra Commander, porque Commander foi muito mais sucesso do que todos os outros. A ordem total foi Conspiracy 1, Conspiracy 2, Plane Chase, Arch Enemy, Commander, Plane Chase e Commander. Commander, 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 porque Commander foi muito mais sucesso que todas as outras tentativas de formato multiplayer, e aí eles focaram nisso. Basicamente, Plane Chase, a versão mais curta do que correta de Plane Chase é que você, junto com o seu deck, tem um deck de planos, e aí você pode viajar de um plano para outro, e o plano em que a mesa está é um plano só para todos os jogadores. O plano onde vocês estão afeta todos os jogadores, e se você quiser trocar de plano, você rola o dado planar. Rolar o dado planar é uma ação especial que você pode jogar como se fosse um feitiço, e ela custa X, sendo X igual o número de vezes que você rolou o dado planar esse turno. Então a primeira vez custa 0, a segunda custa 1, a terceira custa 2, e assim vai. O dado planar tem 4 faces em branco, uma com o garfo do Planalto e uma com o símbolo de caos. Quando ele rola o símbolo de caos, o caos se instaura. Quando ele rola o garfo interplanar, você transplana. Você pega o dono do plano atual, coloca ele no fundo do seu baralho planar, e você que transplanou pega o topo do seu baralho planar e coloca na mesa. Planos não são permanentes e não tem nenhuma carta que interaja com eles. As cartas interagem com os dados planares. Ainda não tem nenhuma carta que interage diretamente com os planos. E a minha opinião sobre todos os decks desse ano é que parece que a Wizards
pegou leve nos decks pra caprichar nos planos. Eles estão considerando como se os planos valessem mais, fossem intrinsecamente melhores do que os decks de Commander. Eu não sei se isso é uma afirmação acertada ou não. Eu joguei Plane Chase com deck de 60 cartas algumas vezes e foi legal. Commander com Plane Chase, eu só joguei umas duas ou três vezes na vida e eu achei que o jogo ficou muitíssimo demorado. Assim, eu gosto de jogo demorado de Commander, mas com Plane Chase, os dois, três jogos que eu joguei, os planos fizeram os jogos demorarem 6 horas, 5 horas, pra tarde inteira em um jogo só. E aí eu não gostei tanto assim. Eu gosto de um jogo de Commander que dura 1 ou 2 horas, mas em uma tarde eu quero jogar 2 ou 3. Então eu, pessoalmente, eu acho o Plane Chase legal. Eu não super achei que combinou com Commander, mas eu consigo ver a graça. Aí a Wizards lançou os Commanders de Marcha das Máquinas, parece que focado demais, na minha opinião, focado demais em Plane Chase. Eu sinto que nenhum dos 5 decks é um super deck muito legal. Eu sinto que nenhum dos 5 decks é super bem construído, nenhum dos 5 decks é super forte. São todos eles okays. Assim, ainda que o Comandante de Cavaleiros, eu vou falar mais sobre, mas o deck não é grande coisa. O Comandante eu achei muito legal. Então, ainda que tenha Comandante que são bons, os decks em si não achei nada de grandioso, mas vem com os planos. Então, se você gosta de Plane Chase, pode ser uma boa. Os dados planares, os planos até era facinho e baratinho de conseguir antes. Os dados planares, esses eram, davam um trabalhinho pra conseguir, se você não comprou o produto original em 2009 ou 2012. Eu acho que é isso, 2009 ou 2012, isso. Não lembro se era 2009 ou 2010, mas já falei disso. Eu não vou analisar os planos. Eu tô falando aqui, propositalmente falando somente dos decks pré-construídos em si. Elba, por que você não vai analisar os planos, cara? Tem que analisar o deck inteiro. Ué, pelo motivo que eu acabei de dizer, eu joguei umas 2 ou 3 vezes só com Plane Chase e o jogo demorou 1 milhão de anos. Eu não me diverti, eu não particularmente gostei, eu não me considero um grande entendedor de Plane Chase pra conseguir falar a respeito dos planos. E, além do que, Plane Chase é uma parada que só funciona se todo mundo estiver jogando com. Até pode ser que se só você tem um deck planar, tem uma variante de Plane Chase em que se só uma pessoa tem planos, coloca os planos no meio da mesa e aí todos os jogadores podem transplanar e todos transplanam daquele mesmo baralho planar. Eu acho isso ainda pior, porque aí a pessoa que é a dona do deck vai fazer um deck planar que agiliza o seu lado da mesa, né? Que facilita pra si própria. Então, pra não correr o risco de falar bobagem falando de assunto que eu não entendo, eu vou ignorar os planos. Explicado isso, vamos agora começar a falar dos decks. Growing Threat. Deck preto e branco, tribal de Phyrexiano com Brimaz, Praga de Orescos, como seu comandante. Aqui está o gatão, que tem um erro de tradução na carta, beleza? Ele custa 2 qualquer, 1 branco e 1 preto. Ele é uma criatura 3/4. Que diz, toda vez que você conjurar uma mágica de criatura ou de criatura artefato Phyrexiano, parou. A habilidade dele é, toda vez que você conjurar uma mágica de criatura Phyrexiana ou de criatura artefato, incube X. Se fosse, toda criatura artefato Phyrexiana é uma criatura Phyrexiana. Não faria o menor sentido você listar os dois separadamente na carta. Então, toda vez que você conjura uma marcha de criatura artefato ou de criatura Phyrexiana, você incuba X, sendo X o valor de mana daquela mágica. No fim de cada turno, se algum Phyrexiano tiver morrido sob seu controle, prolifere. O Brimaz, ele é o comandante tribal Phyrexiano. Não existem outros comandantes tribais Phyrexianos, desde que Phyrexiano virou um tipo de criatura, algo que eu ainda acho uma ideia idiota, mas, hey, já aconteceu, só me resta entrar pra seita, a seita que dói menos. Se você quer fazer um tribal de Phyrexiano, tá aqui o seu comandante. E não é dizer que ele é um mau comandante de jeito nenhum, ok? Pra um tribal de Phyrexiano, sair incubando é bem legal, e se você incuba, proliferar é muito legal também. Você tem muita resistência, muito mais resistência a board wipe qualquer deck de bichinho, visto que você vai ter sempre uma arma de incubadoras na... Uma arma, ó. Sempre vai ter um exército de incubadoras na mesa. Então, se você for esperto e não transformar suas incubadoras em criaturas, você pode só ficar tal, jogando, proliferando, tal, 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 tal. Quando alguém limpar a mesa, e alguém vai limpar a mesa, ah, tá bom, agora no passe eu transformo 3 incubadoras em bicho e voltei a ter uma mesa e tome-lhe, tome-lhe, tome-lhe.
A outra possível comandante nesse deck é Moira Teixar, que eu até acho mais forte que o Ajani, mas eu não acho que vale a pena você comprar um pré-com por causa dela. Moira Teixar é 5 mana, 4, 5 voar. Toda vez que você faz uma mágica histórica, volte uma permanente não terreno do seu cemitério pro jogo. Aquela permanente ganha ímpeto, ela é exilada no fim do turno, ou se ela fosse sair do campo de batalha para qualquer outro lugar, ao invés disso, ela é exilada. Moira Teixar, pra mim, tem muita cara de combolícia. Não tem nenhum limite, não tem aquela cláusula, não, é permanente de custo 3 ou menos. Não é criatura, não, querido, você pode... Eu tô com Moira Teixar na mesa, eu posso fazer uma Mox pra voltar uma Cidadela de Nicobolas do cemitério pra mesa, e aí eu combo e ganho o jogo. Sabe, é bem fácil, depois que eu botei... Nossa, imagina, tô aqui conjurando Tampo de Adivinhação do Sensei, triga a habilidade de Moira Teixar, volta a Cidadela de Nicobolas pro campo de batalha. E aí agora eu jogo meu deck inteiro. Então, eu acho que a Moira Teixar tem mais a pegada de fazer um deck combo. Não necessariamente precisa ser um combo com Cidadela de Nicobolas, você pode só fazer um Storm, ok? Um Storm baseado em artefatos, um deck bem parecido com o deck de Forja Mística. Mas se você vai por esse lado, você vai pegar o seu pré-con inteiro, vai tirar a Moira Teixar e jogar o resto do pré-con no lixo. É outro deck, é um deck que você vai montar por conta. Então, se você quer usar Moira Teixar como comandante, eu recomendo que você compre a carta avulsa e não o pré-construído. Quanto ao deck aqui, 32 criaturas, papapá... eu tinha olhado já de antemão e eu senti que o deck tem menos Phyrexianos do que ele poderia ter, beleza. Eu sei que Phyrexiano não é uma tribo que tem muitos membros, mas já que eles deram o trabalho de voltar atrás e colocar a errata em centenas de cartas para torná-las Phyrexianas, eu achei levemente vacilo o deck não ter mais criaturas Phyrexianas. Tudo bem, quem não é Phyrexiano é criatura artefato, mas... A cláusula do Brimaz procar com criatura artefato, pra mim, é pra facilitar o deck build. E eu acho legal que ela seja mais fácil, mas dá pra ser mais focado no que ele quer fazer, ok? Esse Colossão aqui, Titã da Praga, eu achei ainda melhor do que Titã do Túmulo. 6 mana, 6 toque mortífero. Quando entra em jogo, você tritura 2 e incuba X, sendo X o número de criaturas no seu cemitério. Perdão, isso é quando ele entra em jogo ou ataca. Como todos os titãs. Eu achei flavorful, eu achei que combina, eu achei da hora. A minha vontade com esse deck, olhando pra ele, é fazer um tribal de Phyrexianos. Tirar muitas das criaturas do artefato, colocar mais e mais Phyrexianos, tentar manter por volta de 32, talvez 35 criaturas, o máximo que eu conseguir delas Phyrexianos, mais desses implantadores que fazem golems quando entra em jogo. E a ideia é fazer um deck tribal com um dedinho de controle. Isso é o que eu faria. Porque eu não tenho que ter medo de board wipe, já que eu sempre vou ter aquele monte de ficha de incubadora pra transformar a qualquer momento. Outra possibilidade que dá pra fazer, mas aí é, tal qual a Moira Teixar, é pegar o deck pré-construído e jogar fora. Outra possibilidade que dá pra fazer é pegar o deck, você tirar o grosso das criaturas dele, em vez de tirar as artefatos e colocar Phyrexiano, tirar as Phyrexianas e colocar mais criaturas artefato. E aí fazer um deck de control, um deck de control brabo, baseado em criaturas artefato e com 1 milhão de board wipe. A ideia sendo que você vai, por causa do Brimaz, você vai conseguir voltar de board wipe. Olha, se preto e branco são as cores para dar board wipe. Você não precisa que seus oponentes façam isso, tá ligado? Bota... Não é exatamente um Voltron, mas bota uma placa de aço negro no Brimaz, bota qualquer equipamento que deixe ele indestrutível, bota uma aura que deixe ele indestrutível, e aí vai metendo Dia do Julgamento, Quadra de Deus, Danação, tudo que destrói, não exila, que destrói, pra ir mantendo a mesa limpa. Aí você usa criaturas de artefato que dão trabalho, coisa tipo Mastícora, sabe? Deixa eu pensar outra boa criatura de artefato pra segurar o tanque. Simulacro Solene, o próprio duplicante que exila bicho. O golem meteórico pra quebrar coisa. E aí você faz mais criatura artefato pra controlar o jogo, pra ir deixando as incubações preparadas. E aí você próprio limpa a mesa e bate com os golems Phyrexiano. Uma parada que eu senti falta nesse deck, considerando que eu tenho um comandante que no fim de cada turno vai
proliferar, e sim, vai ser no fim de cada turno, aí é só se tiver morrido um Phyrexiano seu. Se eu quiser que isso aconteça, isso vai acontecer. Phyrexiano sacrifica a carta mais do que... Eu achei que faltou, deixa eu ter certeza que não tá aqui que eu tô falando bosta, achei que faltou aqui Trono de Geth, que você sacrifica coisa pra proliferar, então mais um efeito de proliferar é bom. Nossa, ainda sacrifica um Phyrexiano, e aí prolifera com o Brimaz. E os meus bons amigos Cálice de Fluxo Perene e a qualquer outra de 3 manas, Cornucópia... O Chinchila botou aqui no cantinho aqui pra nós ver. Que custa XXX, entra com X marcadores de carga e faz mana da cor que você quiser. Essas duas pedras de mana, se você vai jogá-la, só pagar o custo e jogar e usá-la como Richard Garfield pretendia, elas são entre medianas e ok. Mas a partir do momento que você começa a proliferar, elas ficam bem brabas. Todos os decks dessas fornadas de Commander vêm com um feitiço que interage com os planos, no caso aqui Caminho do Conspirador, 5 mana, cada jogador tem 2 cards, e em seguida você coloca uma criatura de um cemitério em jogo sob seu controle. E aí cada jogador vota em Transplanar ou Caos. Se Transplanar, recebe mais votos, Transplana, e se Caos recebe mais votos, instaura o Caos. E todos eles também têm o Elixir de Ichor, que se você fosse rolar o dado Interplanar, você ao invés disso rola aquela quantidade mais um e ignora um deles. Ok, é um reanimator por 5 mana. E uma pedra de mana que aumenta seus dados planares. Como eu disse, eu não tenho particular interesse ou tesão pelos dados planares. Da base de mana, eu não tenho certeza se esse deck precisa de 38 terrenos, tá ligado? Os terrenos em si estão bem. Finalmente, tô vendo que tiraram o Templo do Falso Deus do deck pré-construído, que eu acho uma ótima pegada. Tiraram também a Bounce Land Orzhov, também acho uma boa, então acho que a base de mana tá melhor do que costuma historicamente ser as bases de mana de pré-construído, mas com muito pouca mudança, ou talvez com nenhuma mudança, eu acho que esse deck dava pra jogar com 36 terrenos. Não sei, tô olhando aqui e tal, não, tem bastante coisa de custo 6 ou mais, mas também muita coisa que eu tiraria. Eu não sei se eu usaria Trinform Phyrexiano. Quanto mais eu vejo essa carta, mais eu me decepciono com ela. Mas dá pra fazer umas gracinhas. Talvez. O deck até tem um pouquinho de reanimação, e se tem reanimação, você não precisa conjurar as mágicas. Então assim, eu não tô falando que a base de mana dele é ruim, a base de mana dele é boa. Talvez desse pra dar uma encurtadinha nela. Cavalry Charge. Deck Esper com Siddhar Jabari de Zalfir. E esse é, de longe, o meu deck favorito na edição. Siddhar Jabari de Zalfir é um mana qualquer, um branco, um azul e um preto, por uma 4-3 voar iniciativa, com eminência. Toda vez que você ataca com um ou mais cavaleiros, se Siddhar Jabari de Zalfir estiver na zona de comando ou no campo de batalha, você compra um card e descarta um card. Além disso, toda vez que Siddhar Jabari de Zalfir causa dano de combate a um jogador, volta um cavaleiro do seu cemitério para o jogo. Precisamos falar alguma coisa. Algumas coisas. Eminência é uma habilidade famosamente roubada, beleza? Até o Ouro, que só o que fazia era dar 2 de vida, ele é considerado um comandante muito forte. O lance de você ter acesso a uma habilidade do seu comandante sem precisar jogar o seu comandante é forte pra caramba. Dito tudo isso, eu não acho que o Siddhar Jabari de Zalfir seja particularmente roubado. Cavaleiros não são a tribo mais ameaçadora do Magic. Mano, se ele fosse elfo ou goblin com essa habilidade, aí ele era completamente roubado. Mas cavaleiro, tamo bem, né, galera? Cavaleiro não é exatamente a tribo mais roubada do jogo. E outra, não é que pra cada cavaleiro você compra de casa, não. Se eu ataquei com cavaleiros, se no meu ataque contém um ou mais cavaleiros, eu vou comprar uma carta e descartar uma carta. Não importa quantas criaturas eu tenho, não importa quantos oponentes eu estou atacando, não importa... É uma, compra uma e descarta uma. Então eu suponho que não seja tão roubado assim, porque... Ora, essa é como se fosse um efeito que todo turno, além do meu draw natural, eu vou comprar uma carta e descartar uma. O que não é que é nada, mas tem várias cartas de 2 mana que fazem isso. Não é um negócio tão roubado assim. Uma coisa também que eu tenho que falar a respeito do Siddhar Jabari é que o outro tribal de cavaleiro que a Wizards lançou era Sir Gwen, que era branco, preta e vermelha.
custava 6 mana, tinha um tema de equipamento, legal e tal, mas eu acho que azul é melhor do que vermelho pra tribal de cavaleiro. Nem azul nem vermelho tem muito cavaleiro, beleza? As cores fortes da tribo são branco e preto. Então não é pelos cavaleiros em si. Eu até tenho a impressão de que os cavaleiros azuis são melhores do que os vermelhos. Mas não é pela tribo em si, é pelo suporte. Se eu tô jogando com um deck de bichinho branco e preto, eu não preciso de vermelho. O que vermelho faz? Ah, vermelho quebra artefato. Branco também. Vermelho quebra criatura. Preto também. Vermelho... sei lá, vermelho dá dano. Preto também. Vermelho cresce minhas criaturas. Branco também. Então fica um negócio tipo... tá, o que que azul faz? Azul dá counter. Pô, tanto branco quanto preto fingem que dá counter, mas não dão de verdade. O que mais que azul faz? Azul compra carta. É, não, preto até compra carta, mas branco não. E tipo, é verdade, né? Faz em tribal, comprar carta faz uma bela de uma diferença. Então, eu acho que como tribal de cavaleiros, Siddhar Jabari é muito melhor que Ser Gwyn. E... apesar de ser o meu comandante favorito, eu não acho que ele seja super duper roubado. Uma coisa que eu tenho que dar os parabéns ao Wizards, eu tenho a impressão de que é a primeira vez que eles fazem isso. Eles fizeram um deck em que o comandante é um tribal de cavaleiros e todas as outras 32 criaturas do deck são cavaleiros. É, eu sei que isso pode parecer óbvio, mas quando eles fizeram um deck de elfo, nem todas as criaturas eram elfos. Quando fizeram um deck de zumbi, nem todas as criaturas eram zumbis. Então, parabéns pra Wizards aí por fazer o mínimo. Yeah. Ah, sim. Tecnicamente, o deck tem outro comandante, que é Elenda e Azor. 6 mana, 6, 6. Voar, salvaguarda 2. Quando ela ataca, você pode pagar X mais 3 e comprar X cards. No fim de cada turno, você pode pagar 4 de vida. Se fizer isso, faça a quantidade de Vampiros Cavaleiro 1/1 com lifelink, igual ao número de cartas que você comprou esse turno. Caramba, que lenda merda, hein? Pô, Malemar serve pra marcar página de livro, porque nem a arte é particularmente bacana. Se eu fosse jogar com um negócio desse, seria um deck focado em comprar carta pra que eu... Não sei. Eu não consigo imaginar um deck que eu diga, não, pô, dá pra fazer um deck com ela e fazer um deck que... Não, é só um bicho grande e ruim. Custa muito mana. Ah, é 6 mana, 6, 6 fly, ward 2. Sei lá, se ele tivesse Trample e Hexproof, talvez. Trample indestrutível, talvez. Mano, X mais 3 pra comprar X cartas. E aí eu vou pagar 4 de vida. Beleza, eu paguei 6 mana pra comprar 3 cartas. Aí no fim do turno eu pago 4 de vida pra fazer 4 token. Se eu quero fazer um deck de token, eu faço um deck melhor do que isso, com preto e branco. Se eu quero fazer um deck de... control, draw, brabo, eu faço preto e azul ou preto e branco. E é melhor do que isso. Não, eu quero muito que ele seja Esper. Tá, então eu faço um Olouro e ele é melhor do que isso. Eu não consigo imaginar uma situação na qual você vai querer usar Elenda e Azor. A gente podia só esquecer que ela existe e colocar o Siddhar Jabari. E dito o que eu disse, que eu parabenizo a Wizards por ter colocado só cavaleiros no deck, isso não quer dizer que as cartas eram boas, beleza? Cavaleiro Putrilama... é deplorável. Quem mais? Josuvés, lixo inorgânico apodrecendo no fundo da sua caixa. Quem mais? Onda da Meia-Noite? Assim, eu já vi piores, mas os piores que eu já vi também estão nesse deck, então... é um deck tribal de cavaleiros. Vê uma Adelina, pô. Vi uma Adelina no deck, é bom pra caramba. Isso deve dar uma caída no preço dela, hein? É um tribal de cavaleiros. Ele não é um deck ruim. Nossa, esse aqui também é outro que é escabroso. Ele não é ruim. Ele faz exatamente o que diz na lata. Cavaleiro de Sangadura não é a braba. Cadê aqui? A Arauta dos Castos que deixa seus cavaleiros imbloqueáveis. Eu achei ela bem legal. O... Herald Blade Road, whatever. Von whatever também. Eu lembro que tinha uma carta aqui que eu tinha achado muito bacana. Não é o estandarte. Surpreso com o preço do estandarte do Vitorioso. Aqui, Aliança Cavaleiresca, um encantamento de 2 mana, que toda vez que você ataca com 2 ou mais criaturas, você compra um card. E aí paga 2 e descarta um card, faz uma ficha de cavaleiro 2/2 com vigilância. Essa carta eu achei um pipoco, não só pra tribal de cavaleiro, mas também ajuda no tribal de cavaleiro, né? Esse é um deck no qual a gente finalmente pode colocar o Círculo da Lealdade,
que era de longe a pior carta do ciclo de Eldraine. Dá pra colocar aqui... essa aqui eu não lembro o que faz. Mais um vigilância, quando ataca o olho 6, revela um cavaleiro e bota na mão. Bacana também. Dá pra colocar aqui... Tem alguns cavaleiros que não estão no deck, ok? E só de bater a vista... Não é que o deck tá horrível, o deck não tá horroroso. Tem exemplar cavaleiro que é legal, tem Hakon que é legal, mas não tem aqui o cavaleiro de Kingsbale, aquele de 4 mana que dá golpe duplo pra todos os cavaleiros. Esse ia cair muito bem aqui. Também cairia muito bem aqui o... Não o arquivo de Eliamahet. Pode ser o arquivo de Eliamahet, mas dava pra fazer a versão dele de encantamento de 4 mana. Aquela do Teferi, que toda vez que você vai comprar um card que não é o primeiro card do turno, você compra 2. Porque isso, junto com... Qual dos dois for mais barato, é o que eu colocaria no deck. Entre o arquivo de Eliamahet ou... Teferi's Ageless Insight, eu não lembro o nome em português. O que for mais barato, eu colocaria no deck. Porque dobrar o seu draw quando você tem um comandante que você compra um e descarta uma, ora essa. Aí você vai comprar 2 e descartar uma. Aí o bagulho vai ficar louco. Você tem um pouquinho de reanimação no deck, mas eu acho que dava pra colocar nesse deck, ainda mais com esse tema, com essa ideia de que o comandante descarta a carta, dava pra colocar uns efeitos tipo uma morte viva, talvez o Viagem Assombrante, Haunting Voyage de Kaldheim, aquela que você escolhe um tipo de criatura e voa todas elas do cemitério pro jogo, também acho que é uma boa. Dá pra fazer bastante gracinha com quantidade de draw. Verdades Dolorosas é ok, não é fantástico, é ok. Eu acho que dá pra colocar... Puxada da Manhã eu acho que é uma boa aqui. Eu gosto de Puxada da Manhã aqui. Eu acho que dá pra colocar o Sphinx Revelation aqui também. Efeito de comprar um monte de cartas. A gente tá com 39 terrenos, meu Deus do céu. Com um comandante que compra e descarta, definitivamente dá pra gente dar uma melhoradinha nisso ainda. Esse eu boto a mão no fogo. Esse dá pra você cortar um ou dois terrenos sem pensar... Os cavaleiros, como eu falei, ó, de novo, mais uma terceira vez que eu falo isso. Parabéns a Wizards por ter garantido que todas as criaturas sejam cavaleiros. Mas tem alguns aqui que são horrorosos, hein? Cavaleiro do Último Suspiro. 7 mana por uma 4-4 conta história. Ah não, pô, paga 3, sacrifica uma criatura e ele faz um token e um barra 1 que voa. Uau. Que bom, hein? Cuidado pra não engasgar. Na pilha de interação com o Plane Chase, temos o Caminho do Enigma, feitiço que o jogador novo compra 4 cartas, e aí tem aquela votação que seus votos se vão transplanar ou instaurar o caos. E Elixir de Ichor, que tá em todos os decks. Sabe o que eu achei uma merda mesmo da Elixir de Ichor? Ele é raro. Ué, mas que daí que é raro, mano? Vem no pré-construído. Então, antes, carta nova, a regra era o seguinte: carta nova que vem em todo pré-con é comum. Carta nova que vem em alguns pré-cons é incomum. Carta nova que vem em todo pré-con é rara. Se essa carta só vem no pré-con, mas ela vem em todo pré-con, ela devia ser comum, não rara. Eu tava falando aqui de assim, tirar o Caminho do Enigma, por exemplo, e dava pra colocar o... Entrar na História de Eldraine. Aquele que você compra 4 cartas por 4 mana. Eu adoro aquela carta. É instantânea indo por cima. Tá, é 7 mana, custa 3 a menos se algum oponente tiver um cemitério cheio. Eu até tenho a impressão de que eu vi aqui no deck do Brimaz umas firulinhas de reanimação que dava pra colocar no deck do Cidade Abari. Vitimar aqui seria muito boa. Sacrifica uma criatura pra voltar 2. Talvez um Exumar também. Talvez um... Tem aquela de 4 mana que você sacrifica uma criatura e aí volta uma criatura do cemitério pra mesa e outra criatura do cemitério pra mão. Também é legal. Eu acho que com essa coisa dele estar constantemente comprando e descartando cartas, ele é um deck que se propõe muito a fazer um Reanimator. Como o Cavaleiro é uma tribo que não tem um Emissário de Serra, não tem um... Eu sempre esqueço o nome daquele Arconte de 8 mana roubado. Não tem uns bichos gigantescos que super vale a pena? Então, ao invés de focar no Reanimator, eu colocaria o Reanimator como uma firulinha, sabe? Talvez um desenterrar pra voltar uma criatura-chave. Talvez um próprio Reanimate. Eu não colocaria... A ideia não é voltar um bichão grandão gigantesco que vai ganhar o jogo sozinho. A ideia do Reanimator no Cidade Abari
é que eles sirvam pra você literalmente reutilizar criaturas. Ou talvez pagar 2, 3 mana menos no custo de criatura. Eu acho que o ideal mesmo é vitimar. Sacrifica uma criatura pra voltar duas. Porque aí você tá ganhando valor sobre a carta. Tinker Time. Verde, azul e vermelho. Os comandantes são Gimbal, Gremlin, Prodígio. São 5 manas, sendo um verde, um azul e um vermelho. Um Gremlin Artesão 4-4, que minhas criaturas de artefato têm atropelar. No fim do meu turno, eu faço uma ficha de Gremlin Vermelho 0-0 e coloco nela X marcadores +1/+1, sendo X o número de fichas de artefato com nome diferente que eu controlo. O outro comandante é Rashmi Raghavan, 4 manas, sendo um verde, um azul e um vermelho. 1/2/4. Toda vez que eu conjurar a primeira marcha do meu turno, eu exilo a carta do topo do deck do oponente alvo e faço uma ficha de tesouro. Depois, eu posso conjurar de graça o card exilado se ele custa menos do que o número de artefatos que eu controlo. Caso eu não conjure ele de graça, eu posso conjurar ele pagando o custo normalmente durante esse turno. Eu gostei como os dois comandantes eles se complementam. Rashmi e Raghavan quer um deck que tenha quantidade de artefatos. E Gimbal, ele quer um deck que tenha variedade de artefatos. Bom, de fichas de artefato, mas você entendeu a ideia. Eu gostei desse deck... É engraçado, eu gostei desse deck basicamente por causa do Hora do Mesão. Quando a gente foi fazer o último episódio do Hora do Mesão, eu conversei, tá, Cabrito, você vai jogar do quê? Charlão, você vai jogar do quê? Elias, vai jogar do quê? Eu falei, tá, pra que o mesão fique mais variado em cores, eu preciso de um deck Temur. Aí eu fui olhar quais que eram os decks Temur. E eu não queria jogar de combo. E foi isso. É tipo, simples assim, tá ligado? Antes de Marcha das Máquinas, Temur, você tinha a opção de fazer um deck de combo, um deck de elemental, um deck de dragão, ou um deck muito ruim. Tipo, Surrak pode ser comandante, mas ele não é um comandante muito bom. E eu ficava tipo, ah, mano, putz, só tem isso, né? E todos eles ficavam parecidos, porque todos os decks Temur ou é cascata, ou vai fazer todo mundo comprar um monte de carta, ou vai fazer um monte de ficha. Eu gosto de jogar de decks de artefato. E eu acho que os dois comandantes Temur que saíram agora em Marcha das Máquinas, eles atendem isso muito bem. Rashmi e Raghavan simplesmente querem que eu tenha o máximo de artefato possível. Se eu tiver um montão de artefato, todo turno eu vou jogar uma mágica e faço uma marcha de graça do deck do meu oponente. Mó bom. O Gimbal, ele varia. Ele me lembra o deck do Urza de Brothers War. Só que ao invés dele querer quantidade de criatura artefato, ele quer quantidade de fichas artefato. E como o deck faz isso? Ora essa, note, o que ele se importa, o que Gimbal se importa, é quantidade de fichas artefato diferente. Então se eu tiver 10 fichas de tesouro, vai ser um bicho e nada mais, vai ser uma criatura menor do que se eu tiver um tesouro, uma pista e uma comida. E aí, pô, só nisso aí, o deck já brilhou demais colocando o fabricante da academia no deck. Esse não é um deck ruim. Eu gostei do deck. O que eu mudaria no deck seria colocar mais variedade de fichas. Eu gosto da Fênix, porque é um artefato de pluma, não tem outra carta que faça isso. Ele faz muito tesouro. Eu nunca achei que eu fosse listar isso como uma coisa ruim, mas ele faz muito tesouro. Ele faz muito tóptero. E ele faz muito pouca coisa diferenciada. Tem umas paradas tipo, Anciãos da Oficina aqui, ó, 7 mana. É legal porque dá fly para suas criaturas artefato, mas ele transforma um artefato alvo não criatura em uma criatura 4-4. Não é melhor? Considerando que o Gimbal já dá atropelar e esse negócio custa 7 mana, não é melhor colocar algo que faça uma ficha de artefato diferente? No deck só tem uma carta que faz ficha de sangue, que é Vingança dos Vampiros. Porra, não tem aquele... Me escapa o nome agora. Tem aquele encantamento que, não, que faz uma ficha de sangue pra cada oponente que você tem e as fichas de sangue viram equipamento. Podia colocar nesse deck aquele Goblin incomum que faz ficha de pedra.
Também tem aquela moça de Guerra, Guerra dos Irmãos que faz ficha de scrap. Eu não sei como ficou em português. Na real, Guerra dos Irmãos é a melhor amiga desse deck. Porque Guerra dos Irmãos tem um monte de ficha de tudo. Tem as fichas de Power Stone, tem aquele iconoclasta que toda vez que você faz marcha não criatura, faz uma ficha de soldado, uma ficha de criatura, artefato, soldado 1/1. Você tem... Ó, esse Dançar com a Calamidade, isso é uma carta que eu achei ela muito divertida e que não tem nada a ver com esse deck. É um feitiço de 8 mana, você embaralha o seu deck, quantas vezes você quiser, você pode exilar o card do topo do seu deck, e se o total de cartas exiladas custar 13 ou menos, você pode jogar todas elas de graça. Legal, muito massa, pra um deck de caos. Não pra esse Gimbal aqui. Então, Machado Forjado de Sangue, outra ótima pedida. Quanto mais esquisita a ficha que o deck gera, melhor. Outra ótima pedida, Maldição de Opulência, que gera ficha de ouro, ao invés de ficha de tesouro. O que ele quer aqui é ter a máxima quantidade de fichas diferentes possível. E aí ele junta isso com Grade de Éter de Girapur, que você pode virar artefato pra causar dano, com... Qual é o outro negócio aqui? Não, Humilhador. Tinha um outro garotinho que usava quantidade de artefato, de ficha, pra virar e fazer coisa. Ah, Estatuária. Estatuária Inspiradora, que suas marchas não artefato ganham improvisar. Ótima ideia usar a Relíquia de Enclave Celeste, porque ela própria cria fichas. O Anel Replicador também, ótima ideia, porque ele cria fichas. O que você quer nesse deck são várias formas de fazer fichas diferentes. E o deck, da forma como ele sai da caixa, ele faz isso. Podia ser melhor, mas ele faz isso. Eu tenho a impressão de que eu... Esse não é o deck que eu mais gostei. O deck que eu mais gostei foi o deck de Cavaleiros. Mas eu acho que esse é o deck que vai ter menos diferença entre a forma como ele sai da caixa e a forma como eu acredito, a forma final dele, por assim dizer. Tudo que, o que você vai ter que fazer nesse deck pra construir, pra fazer um upgrade nele, é botar... Sabe Muldrota? Muldrota é um comandante que toda vez que eu analiso uma, é a mesma coisa. O truque na Muldrota é você colocar numa quantidade equivalente de permanentes pelo deck inteiro. Afinal de contas, você pode jogar uma permanente de cada tipo do cemitério. Você então vai querer que tenha vários tipos de permanentes misturado no deck para que você consiga maximizar a quantidade de permanentes que você joga por turno. Esse deck do Gimbal, ele faz a mesma coisa. Você quer ter uma variedade, só que não é permanente. É de tipos de ficha. Eu sinto que o deck tem muita coisa que faz tesouro, muito pouca coisa que faz sangue, muito pouca coisa que faz comida. Eu sinto que esse deck sofre com uma falta terrível de board wipe. Tá legal, ele tem eu gosto bastante desse teste desconcertante, que ou volta todas as fichas de criatura, ou todas as criaturas dão ficha. Pô, mas é só isso? Tem uma falta de board wipe, é que a Confluência Flamejante é horrorosa nesse deck. Eu não quero estourar todas as criaturas. Eu preciso proteger meus tokens. A Vingança dos Vampiros, chamada de board wipe, é muito boa vontade de sua parte, tá ligado? Podia... Eu não sei se é muito humana, mas talvez aquela predação do Ezuri que faz vários tokens 4-4 e eles lutam com as criaturas dos oponentes. Eu acho que faltou board wipe nesse deck, mas eu ainda acho que o principal trabalho em montar esse deck é você espalhar as variedades de ficha de artefato pelo deck afora. Fora isso, pô, ele tá ok. Ele tem uma quantidade ok de criatura, nem muito nem pouco. Tem uma quantidade ok de draw, nem muito nem pouco. Tem umas criaturas muito inteligentes. O Dragão Sentinela super encaixa aqui. As criaturas... Tem uns negócios fortes no meio, tipo o próprio Hashmir Hagavan no meio. Machado Forjado em Sangue. Tem umas escolhas que eu chamaria de muito inteligentes. Machado Forjado em Sangue não é uma carta super boa. É uma escolha inteligente. Serpenteadura do Lixo? Nossa, nesse deck ela é um monstro. Não é uma carta super... Nossa, Serpenteadura do Lixo, Stone Cave. Mas é uma escolha... Então ele tem umas escolhas muito inteligentes, só o que falta nele é refinar a produção de fichas. Call for Backup. Verde, branco e vermelho, com o comandante Palma Brilhante, Despertadora de Almas.
Um qualquer, um vermelho, um verde e um branco. 4, 3, apoio 1. Sempre que essa criatura atacar, duplique o número de marcadores mais um na criatura alvo. Aquela criatura não pode ser bloqueada por criaturas com poder menor ou igual a 2 esse turno. O outro comandante possível no deck são Shalai e Halar. Um qualquer, um vermelho, um verde e um branco. 3, 3, voar vigilância. Sempre que você colocar um ou mais marcadores mais um em uma criatura que você controla, Shalai e Halar causa aquela quantidade de dano em um oponente. Eu tô tentando. Assim, eu não gosto de, em análise de pré-con, chegar e falar, pô, esse deck é ruim. Não, eu tô errado em falar que esse deck é ruim, mas eu não gosto de falar que esse deck é ruim porque tem gente que gostou do personagem, gostou da arte, que era o que tinha na loja, vai comprar por qualquer motivo. E a pessoa chega a ver o vídeo achando, falando, chamando deck de ruim, e a pessoa fica chateada. Então, não é que esse deck é ruim, mas eu não gostei dele. De longe, eu achei Shalai Halar um comandante muito do sem graça, e eu achei Palma Brilhante, Pescadora de Almas, mais sem graça ainda. Esse deck me parece uma versão piorada do Gired. E eu sei que é diferente. O Gired é focado em populate, em fazer token grande. Esse deck é focado em marcador mais um, em modificar suas criaturas. Mas caraca, agora em Kamigawa já saiu um deck de criatura modificada, vermelho e verde. Eu tô tipo... Eu achei que o deck ia ser uma bosta, admito. Quando eu vi sua caixa, vi só comandante, eu falei, nossa... É só isso? É um bicho 4-3 com apoio 1 que a criatura não pode ser bloqueada por poder 2 ou menos? Aff! Só que quando você para pra olhar o deck, ele é melhor do que parece. Eu ainda não gostei dele, mas ele é melhor do que parece. Pega, por exemplo, a Mestre do Estilo Espelhado, que tem apoio 1 e toda... Quando essa criatura ataca, para cada criatura modificada que você controla, atacante modificada, você faz uma cópia dela virada atacando. Isso é bem forte. Outra, você pega umas paradas tipo não é da Caloniana, cadê? Tem uns gatos aqui que usa marcador de mais um para fazer coisas, você tira o marcador mais um para pagar custo. Bom, pode ser o próprio Anseão Esquecido, que na sua manutenção você redistribui os marcadores mais um dele. Então, é um bicho que cresce bastante, não esquecido, é 4 mana 0-3. Toda vez que alguém joga uma mágica, qualquer jogador joga uma mágica, ele ganha um marcador mais um. Na sua manutenção, você pode espalhar os marcadores mais um dele em qualquer outras criaturas. Pô, se você enche ele de marcador mais um, legal, porque você cresce sua mesa inteira. Autômato Descuidado, que você tira dois marcadores mais um dele pra comprar um card. Então, se você coloca um monte de marcador nele e duplica, você consegue converter em carta. Legal. Se você coloca... Gostado, eu jurava que tinha um cavalo de carga aqui, Trícele. Você tira um marcador mais um do Trícele pra dar um de dano em qualquer alvo. Mesma coisa, você coloca mais marcador nele, você duplica os marcadores dele. Pô, bacana. Então, o deck, ele tá bem montadinho. Não tem nenhuma carta horrorosa no deck. Também gostei bastante desse Capitão da Marreta, que tem apoio 1, apoio 1, apoio 1. Ou seja, quando ele entra em jogo, ele vai distribuir 3 marcadores mais um em 1 a 3 criaturas diferentes. E vai todas elas, quando causa dano de combate, vai ganhar aquela quantidade de marcadores mais um. Então tem... Não é que o deck tá mal montado. Eu só não gostei dele. Eu, pessoalmente, acho que depois do Gired... Não é Hagadraga. Hagadraga é o de criatura que faz mana. E o Shishiro. Depois do Gired e do Shishiro, eu não queria ver mais um deck vermelho e verde de marcadores. Tá, legal, ele tem branco, e aí branco te dá acesso ao Sacerdote de Batalha Abyssan, ao Facoeiro Abyssan, que são legais, mas ao Mikaeus, que é legal. Mas, porra, mano, o deck é basicamente todo um deck verde e vermelho. Ele é quase todo um deck verde e vermelho de marcadores mais um, que a gente teve um desses 3 meses atrás. Não gostei. Não é ruim. Só não gostei. Ver os músculos aqui me fazem lembrar. Músculos é uma criatura 4 mana 3 atropelar. Enquanto ele estiver no seu cemitério e você controlar uma floresta, suas criaturas atropelam. Olhar esse Músculos me lembra justamente do deck do Siddharth Jabari. Isso é outra coisa que cairia muito bem aqui. Maravilha, que enquanto ela estiver no cemitério, você tiver uma ilha, suas criaturas voam. Glória, que enquanto ela está no seu cemitério, você pode pagar 3 mana
pra dar proteção pras suas criaturas. E talvez até valor que dá iniciativa pras suas criaturas, mas Siddhar Jabari adora criatura, carta que faz coisa encontrada no cemitério. Ah, palma brilhante aqui. Whatever, tá ligado? Eu acho que no lugar de músculos era melhor colocar o bicho que... Músculos é legal porque ele funciona enquanto está no cemitério, ou seja, o tempo inteiro. Pra botar uma ira. Eu acho que ira é melhor do que músculos nesse deck. E aí coloca... Não tem um Abzan também que suas criaturas com marcador mais um ganham atropelar? Tem sim. O efeito de transplanar dele aqui, Camisa Piromante, 5 mana, descarta todas as cartas da sua mão, gera um mana vermelho pra cada carta descartada, depois compra aquela quantidade mais um. Nem desse eu gostei. Eu acho que eu tô muito de ovo virado com esse deck. Eu olho pra ele e falo, tipo, ah, é legal, mas eu não quero jogar com isso. Constantemente. Aqui, Elixir de Icor tá aqui, Pedra Infraturada tá aqui. Ah, é legal, mas eu não quero jogar com isso. Agitação Civil. Agitação Civil é uma carta realmente boa. Essa dá até vontade. Eu, pessoalmente, comprei essa carta pra colocar ela no deck do Shishiro. Mas... funciona. Ela é um encantamento de 5 mana. Suas criaturas não ficha têm tumulto. Toda vez que uma criatura que você controla que tem um marcador +1/+1 fosse causar dano, ao invés disso ela causa o dobro daquele dano. E é isso. Tipo, o branco... É isso que me chateia nesse deck. O branco caiu de perfumaria. Pra mim isso aqui é muito claramente um deck que era pra ser vermelho e verde. Só que aí o tema da vez era deck de 3 cores. E é tipo, ah mano, bota aí um splash branco bem whatever. Tem... Quantas cartas brancas tem no deck inteiro? Sem contar o comandante? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16... Não, até mais do que eu tava pensando. Mas é uma estratégia muito vermelha. Eu tenho criaturas, eu faço elas ficarem grandonas e torno elas ruins de serem bloqueadas. Isso é vermelho e verde. O que o branco tá fazendo nesse deck? O deck é melhor montado do que eu tinha pensado, ok? Eu continuo não gostando dele. Eu preferia um deck vermelho e verde. Mas eu não acho que você tá jogando fora dinheiro se você comprar esse deck, ou se você ganhar esse deck, ou se for o deck que tem na loja. Divine Convocation. O deck é azul, vermelho e branco, comandado por Kasla, o Halo Partido. 3 qualquer, um azul, um vermelho e um branco. Convocar, voar Vigilância Ímpeto, sempre que você conjurar outra mágica com Convocar, faça Vidência 2 e compre um card. O outro comandante do deck são Santo Draft e Rencarolos, um azul, um vermelho e um branco, 3-4, quando ele for virado pela primeira vez num turno, você faz uma ficha 1/1, na segunda vez do turno, você faz uma ficha 1/1 que voa, na terceira vez do turno, você faz uma ficha 4-4 que voa, e toda vez que você faz uma mágica que tem Convocar, você desvira Santo Draft e Rencarolos. Eu achei interessante que esse é o único dos 5 decks em qual ambos os comandantes são igualmente legais. A estratégia é a mesma, tipo, não é um deck muito diferente, é uma questão 100% de gosto, qual dos dois você prefere usar. Eu, pessoalmente, prefiro usar a Kasla, porque num deck de fichas, ter um comandante com convocar é ter um comandante que custa 0. Mas Elba, eu já estou vendo os comentários, não é um deck de ficha, é um deck de convocar. Essa é a brilhância desse deck. Ele, na verdade, ele é um deck de virar criaturas. É isso. Ele quer ter um monte de criatura na mesa para pagar o custo de convocar, e as melhores criaturas nesse deck são criaturas que fazem alguma coisa quando são viradas ou desviradas. Daí, ok, se eu quero virar minhas criaturas, ter cartas com convocar é a forma mais fácil de fazer isso. Mas se eu meter uma opposition nesse deck, ele vai arrebentar a boca do balão também. Veículos nesse deck são muito bons, efeito que vira criaturas são muito bons. Convoke não é uma habilidade comum, não é uma habilidade que aparece sempre. A Wizards falou que eles vão fazer mais coisas com Convoke, mas a Wizards habla mucho. Eu vou esperar eles começarem a fazer, aí eu acredito. É, eu não contaria muito com as convocações pra esse deck não, tá ligado? O deck até que vai fundo pra fazer, até pra parecer um tribal de Convoke, tem até umas cartas merda, tipo, Canto de Vitugazi é muito ruim, velho. Canto de Vitugazi não é pouco ruim, não. 8 mana por uma Fog? Ah, mas tem Convoke. Brother, é 8 mana por uma Fog. Se eu tenho 8 criaturas desviradas, que é um maluco que tá batendo em mim. Em Marcha das Máquinas, saíram várias cartas legais com Convoke. E aí pode ser que
dê uma ajudada aqui no deck. Esse é o caminho óbvio para melhorar o deck, são as cartas com Convoke de Marcha das Máquinas. As cartas com Convoke do próprio deck já são grande coisa. Gente, você pode sim usar Convoke para pagar pela taxa adicional do comandante. Então, caso o alo partido, você pode fazer ela virando 6 bichos, aí depois faz ela virando 8 bichos, virando 10 bichos, e divide, paga uma parte em mana, outra parte virando bicho, você que sabe. Então eu gostei bastante, eu achei o deck bastante interessante. Isso aqui tá perdidaço entre o jogo da Undraw, é só pra ter um corpo na mesa, né? Bicho que quando entra faz token, bicho que entra de graça, quem mais aqui? Essas criaturinhas aqui que quando viram fazem coisas, essas são o feijão com arroz, é que são elas que vão estourar o deck. Gostei muito dessa dispensadora de incêndios, porque não só ela tem convocar, como as fichas que ela cria, quando são viradas, causam de dano. Então se você usa pra convocar, vai dar dano. Eu já falei de Opposition, né, que como efeito de você virar suas criaturas pra ganhar coisas. Também duas criaturinhas que não estão no deck, e eu acho que cabe muito bem aqui, são o Salta-Ondas, que toda vez que ele é virado, você pode pagar 2 pra voltar uma permanente pra mão do dono. Não é nem permanente não terreno, é permanente ponto final. E o Espantalharador, esse tem um nome fácil de falar. 4 mana, 1/4, toda vez que ele é virado, você pode colocar um terreno da sua mão ou do seu cemitério em jogo virado. Também um ramp delícia. E aí, é claro, né? Aí tem as criaturas que você obviamente quer virar, como, cadê até aqui, o Pouso e o Sábio, toda vez que ele é virado você compra uma carta. Eu sei que tem outro no deck que quando é virado faz maldades. Acho que é a própria Desaparecedora de Nevo Planície, não é isso? Ah, Goblins Paramédicos, quando é virado causa um dano em qualquer alvo. Você ainda tem no deck umas paradas pra dar convocar pra suas coisas. Terminando com Conclave com Convoke. Cadê? Eu sei que tem artefato aqui, ó. Varianda Anima Mundi, que vira pra dar convocar pra próxima mágica que você vai fazer esse turno. O lance, então, é isso. O deck ele tem o Kikar pra você fazer espírito toda vez que joga mágica não criatura, mas ao invés de contar com efeitos de fazer mágica, tipo, os Jeskai tem essa coisa com mágica não criatura e interação, tem... Caraca, Creative Cloud, isso é hora de mandar um anúncio pra mim quando eu tô gravando? Sério mesmo? Os Jeskai tem essas paradas de você interagir com mágica não criatura, porque tem o Kikar, tem... Cadê aquele encantamento? Redomínio do Pensamento, quando você mágicas não criatura, você compra card. Tem a Ascensão Jeskai também, quando você faz mágica não criatura, desvira suas criaturas, ela ganha mais um. Mas eu acho que a boa pra esse deck é você usar efeitos pra fazer tokens. Tipo Guinchado de Guerra, tipo... O que não... Até a carta que interage com o Plane Chase nesse deck é a melhorzinha. Que faz X espíritos 1/1 que voa por 2 mana mais X. Mas você podia usar decreto. Você podia usar... Não tem uma que é X qualquer e 3 planis e 3 mana branco que tem convocar e faz X criaturas 1/1 ou 2/2? Essa é boa também. Aquele efeito de... Não tem no deck. É 5 mana, faz 5 humanos 1/1. Aí tem flashback, se jogar do cemitério faz 10. Também muito bom. Eu acho que essas mágicas de fazer um montão de criatura são amigas... Ok, elas calham de não ser criaturas delas próprias, mas eu acho que elas ajudam muito esse deck a fazer tudo o que ele quer. E aí, cara, o que você encontrar de efeito de vir uma criatura pra fazer coisinha, vale. Outra pagada boa, as criaturas inspiradas de Teros. Teros original tinha um monte de criatura que, quando essa criatura for desvirada, faz uma coisa. E aí variava. Tem um que quando é desvirado você rouba uma coisa do oponente. Tem um que quando é desvirado você paga 2 e ela faz uma cópia de uma criatura. Tem um monte delas. Outra parada boa aqui também é, eu tava falando da inspiração, comecei a falar das criaturas inspiradas e literal esqueci qual que era o ponto que eu ia... Ah, veículos. O deck vem já com Dragster de Luxo e com a Carruagem do Agricultor. Lembre-se que você pode, as regras permitem que você tripule um veículo que já está tripulado. Então, se a Carruagem do Agricultor é tripular 3, eu posso virar 3 criaturas para tripular, eu posso virar 6 criaturas, posso virar 9 criaturas.
eu não posso virar uma quantidade de criaturas menor do que o necessário. Não? Ah, não, isso aí. Eu não posso virar uma quantidade de criaturas cujo poder seja 3 ou menos. Porque o tripular é 3. Eu não posso virar 2 tokens 1/1 pra tripular. Não, não, não. Tem que ser no mínimo 3. Mas eu posso tripular o veículo já tripulado e nada acontece. Não muda absolutamente nada. Só que se eu preciso virar minhas criaturas, aí é mó vantagem, tá ligado? Não era efeito de Kismet que eu tava matutando? Tem alguma coisa que eu tava esquecendo aqui. Que quando eu vi o deck eu falei, pô, ia ficar mó boa essa carta nesse deck. E tinha a ver com Opposition, que Opposition me lembrou disso, eu tava falando aqui. Eu escrevi, ah! Drum Bellower de Kamigawa, que desvira suas criaturas na fase de desvirar de todo mundo. E outros efeitos, o Aventureiro de Pluma Branca, que foi banido do Legacy, o preço dele caiu de volta. Também desvira um monte de criatura. Não precisa nem dizer que counter com Convoke nesse deck seria o pipoco, né? Eu não olhei antes, admito. Eu não verifiquei se existe algum counter com Convoke. Mas qualquer tipo de instantânea com Convoke aqui é grande coisa. O Cavaleiro Trocaventos, Trade Wind... Acho que é Cavaleiro dos Alísios. Trade Wind Rider. Eu sei que o nome não é Cavaleiro Trocaventos, é que eu chamo ele assim desde 98. Que vira ele mais duas criaturas pra dar bounce na criatura do oponente. Também é um negocião. Então, eu acho que esse é o truque desse deck. Não pense nele como um deck de Convoke. Ele é um deck de virar suas criaturas. Convoke é tão somente uma forma fácil de você conseguir virar suas criaturas sem precisar colocá-las, fazê-las correr o risco de entrar em combate. E esses foram os 5 decks de Marcha das Máquinas. Eu espero que vocês tenham gostado, espero que tenham curtido. Diga aí embaixo, coloca aí nos comentários qual foi o deck que você mais gostou dos 5. E o que você acha? Será que vale a pena mexer? Será que tem algum deles que vale a pena comprar e deixar como tá? Será que vale a pena? Será que tem algum que muda completamente? Deem suas opiniões aqui na seção de comentários. Se você gostou desse vídeo, deixe seu joinha. Se não gostou, deixe seu desjoinha. E se quiser me ajudar a conseguir comprar mais cartas de Marcha das Máquinas, o link para apoio está na descrição. Além dele, claro, não se esqueça de usar o código ELBA quando fizer suas compras na Liga Magic. E assim você dobra a quantidade de cupons promocionais que você ganha para ganhar os sorteios mensais. Espero que todos tenham se divertido e até a próxima. Tchau, tchau! Lendo aqui os comentários do Top 10 Cartas de March of the Machine para Commander. O Kandal disse, Elba, a carta da Thalia não diz que você pode sacrificar, ela diz que você tem que sacrificar. Acho bom ressaltar porque pode mudar o top 10. Falha minha, eu errei, de fato ela não diz que você pode, ela diz que você tem. Eu não consigo imaginar um deck com ela como comandante no qual você não queira fazer isso. Não, não muda a ordem de forma alguma, eu continuo achando ela fantástica. The Means disse, esse set tá realmente repleto de comandantes bons. As batalhas parecem ser melhores no comando do que no Somato 75. Caraca! Pera. Uou. DMNZ. Você comentou cada um das cartas e colocou 10 na sua opinião. Eu não vou ler tudo isso aqui porque eu só tenho 2 minutos. Mas... olha essa, muito obrigado. A gente tava... Você analisou as cartas e deu o seu top 10. Você real achou o Quintorius Loremaster tão bom? Bom, posso falar o que eu falei da Thalia? Quando eu cliquei o botão de ler mais, eu vi que eu não vou conseguir ler esse comentário inteiro aqui. O Dino Boys que disse, uma coisa interessante da invasão de Chandalar é que mesmo que você não abuse de criaturas até fazer encantamentos, você pode descer Land. Sim, é qualquer permanente, inclusive Land. Na pior das hipóteses, ela te rampa. E o Kaiki que diz, é impressionante como o Elba consegue misturar conversa de boteco e propaganda da liga juntos. Pô. Profissional, ó. Bom, pessoal, espero que tenham se divertido. A gente até teria mais tempo, mas eu vou dar uma encerrada por aqui, que eu tô meio corrido hoje. Falou, pessoal. Tchau, tchau.